é de Cloete, da África do Sul, com 2 metros exatamente. Eikaf ficou na segunda posição. Agora Sergei Makarov, da Rússia, no arremesso de dardo para homens. Ele consegue 84,74. Agora Jan Zelensky, da República Tcheca. Ele pisou na linha, não valeu o seu arremesso. Portanto, a vitória é de Sergei Makarov, da Rússia, com 84,74 metros. E voltamos aos 5 mil metros para homens. Passaram as 2 milhas com 8 minutos e 7 segundos. As 2 milhas correspondem aí a pouco mais de 3.200 metros. E vocês viram ali que o Sileshe Sirini, da Etiópia, vem na liderança no momento, mas já vai sendo ultrapassado. Ele vem ali com o número 27 e é o Haile Gebrselassie que aparece. Então, o Haile Gebrselassie parece que decidiu agora partir e puxar, ver se os outros conseguem acompanhar o seu ritmo. Ele está a cerca de 200 metros, pouco menos de 600 metros. Temos uma volta completa e mais um pouquinho. Agora eles vão iniciar a última volta. Aí está, vão iniciar a última volta, estão a 400 metros. E o Gebrselassie vai procurando abrir, mas você vê que dois ali foram atrás. Um da própria Etiópia, o Kenenisa Bekele, e o outro, o Abraham Chebi, do Quênia. Gebrselassie, olhando a imagem na televisão, ele tem uma ideia exatamente da distância que o separa dos seus perseguidores. E olha, o Gebrselassie começa a abrir, sentiu que não dá para ele, e ele dá a passagem para o seu conterrâneo, o Bekele. Mas olha quem vem atrás, o Abraham Chebi acompanha. Uma situação curiosa, e o Chebi agora vem com mais ação na chegada e vai ficar com a vitória. O Gebrselassie abriu para o Bekele, mas o Chebi vem ali também, aproveitou e fica com a vitória. Portanto, Abraham Chebi mais uma vez ganhando a prova dos 5 mil metros. Para a decepção dos etíopes, hein? A vitória ficou com um atleta do Quênia. E houve ali claramente um jogo de equipe. O Gebrselassie abrindo para o Bekele. Mas olha lá quem apareceu também. O Abraham Chebi apareceu com mais ação. É claro que o Gebrselassie não podia atrapalhar o Chebi. No máximo que ele podia fazer era procurar ajudar o Bekele. Ele abriu para o Bekele e o Chebi foi junto. E a vitória foi de Abraham Chebi. Chebi, que é treinado por Moses Kiptenui, antigo recordista mundial dos 3 mil metros, steeplechase. Este programa é cortesia de Finish Line. Estamos no Estádio Olímpico de Roma. E vamos para a prova dos 400 metros com barreiras para mulheres. O recorde mundial de Kim Batten dos Estados Unidos, com 52,61. E aí as corredoras que estão nesta prova: Sandra Glover aparecendo na pista 4. Jana Pittman, da Austrália, é a favorita desta prova. Uma atleta alta, 1,81 m. O recorde da competição, 53,05, é de Neza Bidouan, de Marrocos. Você tem que ter realmente uma técnica perfeita
para aproximar-se da barreira com o número certo de passadas. Ali aparece Sandra Glover, mas a Iana Pittman começa a forçar o ritmo. A atleta da Austrália. Você tem que ver quem passa pela barreira primeiro, porque elas estão em posição que engana um pouco, porque elas estão cumprindo o percurso. Claro que há uma diferença devido ao fato da curva ser maior para quem vem na pista de fora. Mas a Iana Pittman já vai dominando. Com passadas muito largas, hesitou um pouquinho ali na última barreira. Iana Pittman é a vencedora. Natasha Denvers, da Grã-Bretanha, fica com a segunda posição. E Sandra Glover, dos Estados Unidos, é a terceira colocada. Iana Pittman, 1,81m, 70 quilos. Vejo aí as suas passadas muito largas e ela ganha, sem dúvida nenhuma, não foi ameaçada. Mas apareceu muito bem no final a Natasha Denvers, da Grã-Bretanha. Veja aí novamente a repetição, faltando duas barreiras. A Glover chegou bem neste final. Mas a Natasha Denvers, com muito boa técnica, fica com a segunda posição. Então, resultado oficial, 53,62 o tempo de Iana Pittman da Austrália. E Iana Pittman fica com esta marca agora como a melhor do ano. Vamos então aos 110 metros com barreiras para homens. O recorde mundial de Colin Jackson, da Grã-Bretanha, com 12,91. Vocês veem Dwayne Ross na pista número 2, Alan Johnson na pista número 5. Esse chinês, Xiang Liu, é muito bom. E temos ainda Stanislav Olias, da Letônia, bom candidato também. Ali o chinês, número 143, Xiang Liu. E Liang Xiu é o recordista mundial juvenil nessa distância, foi no ano passado. Tivemos ali uma pequena hesitação. Mas não por parte do Alan Johnson. Alan Johnson vem muito bem. Excelente técnica, ultrapassando as barreiras. Ele ganha. E o Xiang Liu acaba com a segunda posição. Alan Johnson é o vencedor. Tempo extraoficial 13,08. Que não é o melhor da temporada, que também é dele. E nem ameaça o recorde mundial do Colin Jackson. Alan Johnson bem ali no meio. Ao seu lado, à sua direita, vem o Xiang Liu. E Dwayne Ross vem na pista 2 e acaba ficando com a terceira posição. Realmente é muito difícil no momento alguém derrotar o Alan Johnson. Alan Johnson fica com 13,08, confirmado o seu tempo. Xiang Liu, 13,20. Dwayne Ross, 13,24. 13 segundos e 24 centésimos. E agora os 100 metros, talvez a prova mais nobre do atletismo mundial. 100 metros rasos para homens. E nós tivemos aí duas finais, uma final B e uma final A. Vamos à final B. O recorde mundial de 9,78 de Tim Montgomery. E temos ali Justin Gatlin dos Estados Unidos com uma boa chegada. E a Asafa Powell da Jamaica fica com a segunda posição.
10:09, tempo ainda extraoficial de Justin Gatlin. E vamos para a final da Série A, a série principal. Aí estão os grandes nomes: Bernard Williams, Dwayne Chambers, Maurice Greene, o principal deles, que não vem em muito boa forma nesta temporada. Patrick Johnson, da Austrália. Temos também ali Abdul Aziz Zakari, de Gana. E ali John Capial, dos Estados Unidos, com o número 101. O número 100 é Maurice Greene. Dwayne Chambers é o número 2 do ranking mundial, vai na pista 4. John Capial, de óculos escuros. Recorde mundial 9,78. Uma pequena hesitação ali por parte do Abdul Aziz Zakari, mas o John Capial vem com muita ação, assim como o Bernard Williams. E a vitória é de John Capial. Uma chegada muito igual ali. John Capial, com o número 101, de óculos escuros, é o ganhador da prova. 10:04, Bernard Williams fica com 10:06. Marcas ainda extraoficiais. E ali vocês viram a hesitação do Abdul Aziz Zakari, quase forçando uma outra largada, hein? Ele quase escapando, voltou, não escapou, mas acabou sendo prejudicado. Ele mesmo acabou sendo prejudicado. E o Zakari acaba como último na prova. Ali vocês veem a vitória do John Capel. Veja aí na pista 8, o Zakari, olha lá. John Capel fica com 10:04, Bernard Williams 10:06 e Maurice Greene, que disse que está se preparando para o campeonato mundial, é o terceiro. 500 metros e corre também muito bem nos 5 mil metros, ela é muito versátil e hoje ela está disputando os 5 mil metros. Temos grandes corredoras nesta prova. A Zabo é a lourinha que vem ali no momento na terceira posição. Nós temos diversas coelhas nesta prova. Nós temos a Madre Hyman da Jamaica, que vem puxando a prova. Temos ainda outras coelhas. Temos a Olga Komiadina da Rússia. No momento é a que vem na segunda posição. Temos uma portuguesa, Fernanda Ribeiro. Continua, portanto, a coelha Madre Hyman puxando o ritmo da prova. Logo depois vem a russa e depois vem a Gabriela Szabo. Aí vai a número 370, a coelho. Logo depois dela, a 371, também fazendo o papel de coelho na prova. Bom, e vamos ver então os 800 metros para homens. A final. São duas voltas completas da pista. Eles passaram na primeira com 50.66, 50 segundos e 66 centésimos. Temos aí o David Kromenaka dos Estados Unidos, mas ele começa a ficar para trás. Nós temos o Bungai, Wilfred Bungai, do Quênia, número 77. Aparecendo também o número 78, Mubalene Mulaudzi, da República da África do Sul. Estamos então agora na entrada da reta final. Nicholas Wakira, do Quênia. E agora aparece o Mulaudzi. Mulaudzi aparece muito bem e vai ganhar a prova. Com
exatamente 1 minuto e 44 segundos cravados. Outro sul-africano, Ezequiel Sepeng, fica com a segunda posição. E temos agora outra prova aí, que são os 1.500 metros para mulheres. Uma prova em que a Gabriela Szabo também às vezes aparece. Hoje ela não está nesta prova, porém. O recorde mundial é ainda daquela famosa chinesa Ku Yunxia, com 3,50 e 46. Uma atleta que diziam tinha uma espécie de um doping alimentar e acabou desaparecendo do cenário. Agora vejo ali que a Olga Yegorova foi empurrada para fora da pista, voltou e continua dominando a prova. E aí vai, ela vai ganhar a prova. Olga Yegorova, depois de levar um chega para lá, consegue se recuperar e pronto, ganha a prova. Com o tempo de 4:01:01, o recorde mundial não chegou a ser ameaçado ainda da chinesa Ku Yunxia. E voltamos então aos 5 mil metros para mulheres. E esta russa que vem aí na frente, a Komiadina, na realidade é uma coelha. Ela está apenas puxando o ritmo da prova. Ali vem a número 368, a Gabriela Szabo. Esta sim é competidora para valer. Nós temos ainda 6 voltas na pista, cada volta de 400 metros. Temos, portanto, 2.400 metros aí pela frente. O recorde mundial desta prova é também de uma chinesa, Bo Yang, outra que também sumiu do cenário mundial. O recorde dela foi estabelecido em 1997. Foi naquela temporada em que essas chinesas apareceram, elas comiam um preparado que levava até minhoca. This institution has graduated. Continuamos com os 5 mil metros para mulheres. Agora vocês veem que a Gabriela Szabo ficou para trás, mas ela está ali, aquilo é uma tática. Ela começa a atropelar outra vez. Lá vem ela passando por fora, nós temos 300 metros para o fim da prova. Foi exatamente isto o que a Gabriela Szabo fez em Paris, ela atropelou de trás. Mas atenção, hein, porque a Meseret Defar, olha lá, a Meseret Defar aparecendo muito bem. 346 o número dela, ela tem apenas 19 anos e ela também tem uma excelente chegada. Talvez a Szabo tenha demorado um pouco demais para atropelar e realmente não vai conseguir alcançar a Meseret Defar da Etiópia, que fica com a vitória. Gabriela Szabo, da Romênia, é a segunda colocada. Portanto, aparecendo aí um bom número de atletas da Etiópia e do Quênia nesta prova. Quer dizer, os homens da África Oriental já dominavam há algum tempo as provas de longa distância e agora as mulheres começam também a dominar. Meseret Defar não olha para trás, está segura, confiante da vitória. Olha a expressão de determinação em seu rosto. Meseret Defar ganha com 14 minutos 40 e 34. Agora, salto em altura para homens. Mark Boswell, do Canadá, na sua segunda tentativa, fica com 2 metros e 31 de altura. Ele era o favorito do campeonato mundial que foi disputado em Edmonton, mas não ganhou. Vejo aí ele passando pelo sarrafo com 2 metros e 31 de altura. E agora vamos ao sul-africano Jacques Freitag. Ele é bastante alto, tem 2 metros e 3 e ultrapassa o sarrafo com 2,35. E
vitória, portanto, de Jacques Freitag agora. O recorde mundial continua com o cubano Javier Sotomayor, com o quase incrível salto de 2,45 metros de altura. É demais, hein? 10 centímetros mais do que o Jacques Freitag. Jacques Freitag fica com a vitória com 2,35. Mark Boswell, do Canadá, empatando com Jermaine Mason, da Jamaica. E agora o salto em distância para mulheres. Grace Upshaw, filha de um antigo recordista americano. E ela que é a campeã americana. Ela vai aí na sua terceira tentativa, fica com 6 metros e 56. Vamos aos 400 metros com barreiras para homens. Prova final, recorde mundial, ainda de Kevin Young, dos Estados Unidos, com 46 e 78. Veja aí os nomes que estão reunidos nesta prova. Temos o dominicano Félix Sánchez, que vem muito bem na atual temporada. Ele vai com o número 152. E ali vocês veem Bercha Jackson, com o número 154, ele que é dos Estados Unidos. E vocês viram também o número 152, Félix Sánchez. 400 metros, uma volta completa na pista com barreiras. Uma boa largada. É difícil dizer a esta altura quem está na liderança, mas o Félix Sánchez vai passando muito bem pelas barreiras. E Bershaw Jackson aparecendo ali por fora. Mas já dá para sentir agora que Félix Sánchez é o líder. Vocês têm que ver na hora que eles passam pela barreira quem salta primeiro. E é o Félix Sánchez aqui por dentro. Lá vem ele, atenção. Agora o Jackson igualando-se com o Félix Sánchez, mas na chegada novamente o Félix Sánchez consegue, olha lá. Sánchez com uma excelente chegada e fica com a vitória. E na segunda posição tivemos ali uma chegada de Photoshop, hein? O Llewellyn Herbert e o Christopher Rawlinson chegando praticamente juntos. Mas não houve dúvida quanto à vitória do Félix Sánchez, da República Dominicana. Tempo extraoficial, 48:15, e vamos aguardar o Photoshop para decidir ali a segunda posição. Parece que fica com Herbert, da África do Sul. E o Rawlinson, da Grã-Bretanha, fica com a terceira posição. Agora, o tempo dos dois é o mesmo, hein? O tempo dos dois é 48:50. Vitória de Félix Sánchez com 48:15. O recorde mundial, porém, não foi ameaçado. 46,78 de Kevin Young, dos Estados Unidos, que foi conseguido nos Jogos Olímpicos de Barcelona, em 1992. Vitória, portanto, do dominicano Félix Sánchez. Este programa é uma cortesia de finishers entre os homens, por exemplo, nos 1.500 metros. Nós tivemos El Garouj, Hicham El Garouj, de Marrocos, que está se preparando para os 1.500 metros nos Jogos Olímpicos de Atenas. Ele dizia que estava mais interessado nos 5.000 metros, mas parece que vai disputar mesmo os 1.500 metros. Ele é o melhor do mundo. Inclusive, ele é o recordista mundial nessa distância, com 3,26 cravados. Ele tem o recorde de competição, que foi o próprio recorde mundial, estabelecido em Roma, em 1998. Nessa temporada, a melhor marca até o momento, de 3,30,97, é de Mehdi Bala, da França. Mas aí vem o El Garouj, Hicham El Garouj, de Marrocos, que vai ganhar. Aí está controlando a prova e vai conseguir o melhor tempo do ano nesta temporada, hein?
3,29,76, superando a marca de Mehdi Bala, de 3,30,97. Kipkurui do Quênia fica com a segunda posição e Esteves, da Espanha, é o terceiro colocado. Vamos então aos 200 metros para mulheres. Tori Edwards, que já apareceu na prova dos 100 metros, vem bem. Esta é a prova de 200 metros, aparecendo também Debbie Ferguson, de Bahamas. Mas a vitória é de Tori Edwards, dos Estados Unidos. É sua melhor marca na distância, 22:28. Debbie Ferguson, de Bahamas, é a segunda colocada. Kelly White, dos Estados Unidos, com a terceira posição. E agora, a final dos 200 metros para homens. Recorde mundial de Michael Johnson, dos Estados Unidos, com 19:32. Aparecendo Bernard Williams, dos Estados Unidos. Sean Crawford, também dos Estados Unidos. E a vitória, atenção, é difícil dizer ali, mas parece que ficou com Bernard Williams. Exatamente, Bernard Williams ganhando com 20:01. O Sean Crawford ficando com 20:02. Stephanie Buckland é o terceiro colocado. 800 metros para mulheres. Aparecendo Stephanie Graf, da Áustria. A Maria Mutola é a favorita. Ela é candidata a ganhar o prêmio de US$1 milhão. Apenas a Chandra Stirrup continua na disputa. A Chandra Stirrup já passou hoje por sua prova, ganhou. Se a Maria Mutola não ganhar, Maria Mutola sai, e apenas a Chandra Stirrup continua na perseguição do US$1 milhão. E temos aí então o elenco reunindo também uma atleta muito boa, Yolanda Čeplak, da Eslovênia, que aí aparece, número 316. E esta figura poderosa é Maria Mutola, campeã olímpica, campeã mundial, é a grande favorita da prova. Se ela não cometer nenhum erro, ficará com a vitória. É também favorita a ficar com US$1 milhão ao fim da temporada. Uma moçambicana que treina nos Estados Unidos. Prova de 800 metros, são duas voltas na pista. Depois da primeira curva, elas não precisam mais observar e obedecer à delimitação das pistas. Peso de ficar na prova dos 800 metros. A Yolanda Čeplak vai liderando no momento agora. Maria Mutola está ali só observando. Passou agora para a terceira posição. Vamos então para a definição da prova. E lá vem a Mutola. A Maria Mutola vai começar a atropelar agora. E começa a atropelar. Lá vem a Mutola. A Čeplak procura resistir. Lá vem a Mutola. A Mutola já emparelhou. E agora ultrapassa. Maria Mutola deu aquela olhadinha. Sentiu que a prova já é dela. Continua candidata ao prêmio de US$1 milhão. Čeplak fica com a segunda posição e aparece muito bem no final a marroquina Mina Ait Hamou.